A nossa equipe de reportagem veio hoje até a cozinha comunitária aqui da cidade de Capoeiras, onde o prefeito Negro do Mercado fez questão de vir pessoalmente fazer a entrega da alimentação e cumprimentar cada pessoa que estava aqui. O prefeito falou com a nossa equipe e sobre a importância desse projeto para sanar a fome das pessoas que mais precisam. É importante a gente ver a alegria das pessoas com esse trabalho da gente, onde a gente está ajudando a matar a fome, na verdade, dessas pessoas mais carentes. Tenho certeza que o pessoal está muito feliz com a nossa atitude e vamos cada vez estar reforçando e procurando ajudar cada vez mais as pessoas mais carentes. Estamos passando um momento difícil por conta dessas mudanças, mas eu tenho certeza que logo, logo as coisas começam a andar e a gente vai fazer de tudo com planejamento, com dedicação, com muito trabalho. Tenho certeza que continuaremos fazendo esse grande trabalho e olhando para as pessoas e melhorando cada vez mais a qualidade de vida das pessoas em Capoeiras. Nós conversamos com Maiane, ela que é auxiliar na Secretaria de Assistência Social, que detalhou um pouco sobre o funcionamento desse programa. Bom, a cozinha comunitária, ela veio realmente para agregar aqui na cidade. O programa Tá na Mesa é um programa muito completo, que ajudou muito as famílias. Nós temos refeições os 5 dias da semana, nós temos segundas e quartas a sopa, terças e quintas nós temos o almoço e na sexta-feira nós temos o café. É um programa muito importante, porque a gente sabe da necessidade do nosso município, a gente sabe como vive a comunidade, as pessoas que passam por aqui, todas são acompanhadas por uma nutricionista, a gente tem esse acompanhamento nutricional. E é assim, muito importante também que esse programa está para trazer para cá cursos também, para que essas pessoas também possam sair dessa situação de vulnerabilidade e abrir até espaço para outras também possam vir para cá. Nós conversamos também com Maria da Paz, ela que é a coordenadora da Cozinha Comunitária, que falou sobre toda a estrutura e todo o equipamento que o prefeito fornece para que a entrega da alimentação possa ser feita com muita qualidade. Nós aqui trabalhamos com uma equipe de 6 pessoas e funciona de segunda a sexta-feira. Temos almoço, temos o sopão e temos o café da manhã na sexta-feira. E funciona tudo direitinho, nós temos os EPIs, as meninas tudo bonitinha, arrumadinha, tudo vestida com os EPIs. O prefeito dá todo o apoio, todas as necessidades que nós temos, ele apoia. Nossa secretária, Tayane, também nos apoia todas as horas que nós precisamos. Nós conversamos com duas mulheres que recebem diariamente essa alimentação fornecida pelo governo municipal através da Secretaria de Assistência Social. Achei muito bom. É bom demais. O atendimento é bom, a comida é boa e elas atendem muito bem. Não tenho o que falar delas. Nego, muito obrigado. Que Deus te abençoe. É muito bom porque muitas vezes a gente não tem, né, a comida todos os dias, como muita gente da nossa população. É uma ajuda muito grande, muito maravilhoso. O atendimento, a comida é muito boa, tudo ok. Nego, mais uma vez, nós temos só de agradecer a você por atendimento que você dá a nós, à população do loteamento, da Coab, do Quartier, a nossa cidade toda. Muito obrigado por tudo que você faz e continue trabalhando do seu jeito que você vai chegar mais uma vez lá, se Deus quiser.